Este é James Henry Trotter. Ele mora com o pai e a mãe numa acolhedora casa à beira-mar. Te peguei! Feliz aniversário, querido. Assope rápido antes que o vento apague. Mas primeiro faça um pedido. Era uma vida maravilhosa. Eles tinham um ou outro. E tinham seus sonhos. Olhe! Aquela nuvem parece um camelo. E a outra lá adiante é uma locomotiva. E está vendo o maior edifício do mundo? Não vejo. Procure olhar de um outro modo. É para lá que vamos. Num grande navio que vai atravessar o oceano. E nós vamos até o topo desse prédio. Nós três. No topo do mundo. Tem garotos lá como eu? Muitos. É uma bela cidade, James. Onde os sonhos se realizam. Mas um dia, uma coisa horrível aconteceu. Um rinoceronte furioso surgiu do nada e devorou o pai e a mãe dele. Os problemas dele, se é que tinham algum, terminaram em 35 segundos. Mas os problemas de James estavam começando, pois agora ele mora aqui com a tia Esponja. Levante, vermezinho vagabundo! E tia Espanca. Você já perdeu 4 minutos da luz do dia. Olhe pra ele, vagabundeando e sonhando, mas ainda há um monte de trabalho. Tem que capinar, rachar lenha. Trabalho, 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 trabalho! Trabalho, trabalho, trabalho! Desses na minha roupa de baixo.